rapaziada, Play falando aqui e quem tá diretora. Diretora, galera. Aqui, galera, olha só, tô com uma novidade aí, né? Uma tarrafinha que a gente tava precisando já há um tempo, né? Uma tarrafa. Vou mostrar pra vocês aqui. Aí, galera, ó, faz tempo que a gente tá querendo uma tarrafinha dessa aqui, ó. E olha, olha essa surprise. Tarrafa de argola, que é pra gente pescar em Ponta Negra, lá no canal, pegar aquelas tainhas brutas aí na época delas. E olha a malha. Também a gente vai conseguir pegar sardinha com ela também, galera, ó. Tá uma malha 5 no fio 030. Ó, show de bola, hein? Show de bola. Se eu não me engano, esse pano aqui, galera, é um pano King. Não tô ganhando nada pra fazer um mexão, mas é isso aí, galera. Ó, olha só a tarrafinha. Coisa linda. Linda, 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 né, ó, diretor? Aí, ó. E a gente vai testar aí, tem aqui, ó. Olha só, mostrar pra vocês o detalhe aqui, né? Da argola, os tensos, né? Depois eu passo pra vocês aí a especificação certinha dela aí, né? A gente veio aqui, a diretora também tá ansiosa pra poder testar essa tarrafinha aqui. Tarrafinha de argola aí, né? Que quando a gente jogar naquelas mantas de tainha, meu irmão, é só puxar e não tem caô, é só. Não tem caô, galera. Então, quer assistir esse vídeo aí com a gente aí? Então bora lá, vamos lá pro vídeo? Me segue aí que o pai tá on, mano. Rapaz, o pai tá on. Yeah. Sacanagem, né? Acertou, ah, miserável. Mas não tem como fugir, não. Só se rasgar. Não puxa, não, isso, não puxa a argola não, senão ela sai. Deixa ela aí, vamos ver se ela é boa mesmo. Tá dá a característica dela aí pra mim saber se é tua, cara. Hã? Tá com a camisa do Botafogo então, né? Tá com a camisa do Botafogo? Começou assim já, hein? Assim, aí. Bom demais, tá? Tá enrolado pra poder jogar essa tarrafinha aí, filho? É, por enquanto, né? Você não tá muito acostumado com a argola, né? Hoje a gente vai pegar umas dicasinhas aí com os profissionais aí da pesca. E vamos tentar botar em prática. Faz tanto tempo que eu não jogo tarrafa de argola que... Eu vou ser sincero, tô me enrolando todo. Mas aí, ó, o resultado veio. Olha o resultado aí, galera. Olha, que tainha. Tainha minha. Ih, dei mole. Fui jogar ali. Ah, não, tá muito sujinha. Eu tenho que aparecer direito aqui. Tem que aparecer direito. Isso daqui merece aparecer direitinho aí, ó. Coisa linda e coisa bela, hein? Show do milhão, hein? Aqui, dá isso aqui pro bicho. Não vai pegar, não. Grande. Quem pegar, pegou. Não vai mesmo, jogou na água. Quem pegar, pegou. Mais ou menos. Tá, poxa. Mais ou menos, mais ou menos.
até perdeu o jeito. O jeito já. Já veio, ó. Bastante latinha. Ó, deu embolada mesmo. Latinha aí. É bom também, ó, da tarrafa de argola aqui, pela seguinte coisa, né? Você vai fazer o seguinte, vai colocar a argola aqui no lugar certinho aqui, ó. E os peixes pequenos vão saindo facinho. Ó, vão saindo bem fácil, né? Bem facinho, facinho. Acho que a gente não quer, né? Uns pequenininhos a gente vai, ó. Tá aí, ó. Vamos de novo, preparar mais uma remessa. Vamos que vamos. Não aprendi ainda. É, mas pra quem tá aprendendo, tá bom. Aí sai fácil. É. É pra gente doar, galera. Então pra gente vai ser legal isso aqui. Beleza? Tamanhozinho já tá muito bom. Ó, oh, passou um peixe grande ali. Ah, sei. Isso não foi biguá? Agora segura um pouco. Tá estranho. Já aprendi a gente. Só que o boqueirão é. Tem berçário, muito berçário. E cresce todo. Aí. Aí. Que berçário. Tem um paratinho ali. Não puxa a argola, não. Está melhorado nesse arremesso aqui. Obrigado. Acho que ele saiu, porque ele não se assustou comigo, eu cheguei aqui perto. Não puxa não, senão vai sair. Tá, vou fazer aquele macete, até metade. Não vou puxar tudo. Não vou puxar a argola toda. Não, nada. Vou chegar mais ou menos pra gente ficar aqui. Tá aqui, tá aqui. Filhazinha. Filhazinha aí, ó. Tem ele aí, ó. Vamos jogar pra desgraçar também um pouquinho? Uhum. Você percebeu que a tarrafa de argola engana um pouco quando tem peixe ou não? Eu pensei que fosse peixe pequeno. Vai entrar uma finha, você vai pra doação também? Vai. Que beleza, hein? Aí é benção demais, velho. Como assim? E ele não é Paraty, não. Tá baixinho. É, e vai pra água. Aí. Caramba, não, vou deixar. Vou ficar tranquilo que hoje eu não tô nessa de soltar peixe, não. Pesque e solte igual na outra pescaria, não, hein? Isso daqui é o teste da tarrafinha. Testando a tarrafinha de argola. Já até arrumou o nome. Isso aí. É isso, tá bom? Deixa no comentário aí, galera. Se querem que a gente bote
o nome da bichinha de Hulk. Ou não. Foi a saiu agora. Comigo é tudo assim. Tem tudo a ver com ela. É, verdona. A bicha é braba, meu irmão. Ó. Esse fechado aí. Pode soltar tudo no balde. Direto. Ou o quê? Uhum. Só que essa criancinha aqui, né? Deixa eu dar uma lavada nela aqui. Ah, é essa daqui? Aquela aqui é aquela ali. Tá matinha, né? Quem não conhece. Os outros a gente vão jogar aqui pra... Vamos ver se elas vão pegar. Tem um olho grande também. Vou pegar mais de um, né? Verdinho aqui não tem como. Verdinho aqui não rola. Verdinho aqui, ó. Fazia muito tempo que não aparecia na lagoa e hoje em dia tá em abundância aí, né? Os verdinhos aí, ó. Vamos jogar ela aqui, ó. Pra água. Não duvido que elas pegam. Pega não, duvido. Falar o seguinte com vocês, vou pular a tarrafa para vocês aí. Sai daí, cachaceiro! Entendeu? O negócio é esse. Tem uma que não deixa ninguém pegar, não, entendeu? A maiorzinha não consegue pegar, não. Não, tem uma garça ali que não deixa ninguém pegar, só deixa uma pegar. Olha lá, ó. Tá entendendo isso aí? Você é máfia? Não tô entendendo? Vamos dizer lá o rapazinho lá, que tronco, hein? Na hora que eu ouvi, eu falei, nossa senhora. É assim, cara, de bola, começando a épocazinha delas aí chegar. Vai ficar bom. Pegou só por último. Então é minha vez também de pegar. Ah, é? Tá na fila? Tá na fila aí? Na fila. Então tá bom. Muito tempo. Ela ainda fala assim, você faz saudade. Você foi perdido. Saca! Saca! Deixa aí! Deixa aí! Deixa aí! Não tem peixe, rapaz. Isso agora é para ti. Isso é para mim, isso sim. Não, apesar de que não é nem para ninguém, né? Quer dizer, não é nem para mim nem para você, né? Eu tô cego! Tô cego dos olhos! Deu pra encostar. É doação, galera. Doação. Será que tem mais embaixo? Não sei! Tem. Aí, mano. Vê se tem mais alguém embaixo aí. Só pensou se a bruta estivesse só embaixo? Pra que se foi fazer essa doação aí pra galera aí? Agora como é que tá isso aí? Aí não, é difícil.
peixinho pra uma, agora já era. Agora veio caça de tudo quanto é continente aí. Esse Paraty tá bonito, hein? Tá. Para mim aqui. Tá de brincadeira, hein? Ó, lindão, hein? Lindão, bichinho. Bota no ninho. No ninho. No ninho dos peixes. Cara, acho que essas daqui não, elas não vão comer. Não come, não. É muito grande. Tá bem, é ruim, já levou. Tá velha ou... é uma... se não for uba? Não é uba, não? Pra lá pra beirada, lá pra lá mesmo. Se bateu, parece que tinha mais de 1000 aí. Galera, esse foi o vídeo, fica com Deus aí. E aqui é playzada. Foi só testando a tarrafa. Tá testando só, galera. E é playzada sempre. Fui.